Fala aí, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um Smart Coruja. Aê, ah, pensava que você ia ficar tipo, mas Smart o quê, cara? Smart, smart Things, não Smart sabemos. Smart Speaker, Smartphone. Não, Smart é Smart Watch? Coruja. Smart Coruja aí pra vocês. Mais um podcast e hoje a gente vai ter um assunto muito bacana pra conversar, né, primo? Dinheiro. Dinheiro, coisa que falta muito às vezes. Nossa senhora. Muitas vezes. Minha carteira não tem nada no momento. É, o seu banco tem alguma coisa? Também não. É, então, igual a carteira. Estamos quase assim, né? Não, eu tenho alguma coisa pelo menos. Por exemplo, eu precisar de uma emergência agora, eu tenho um dinheirinho. De emergência? É. Eu tenho crédito. Começamos muito bem esse podcast falando sobre finanças e pra gente conversar sobre esse assunto muito louco no nosso ambiente diferenciado, né? Já se acostumou? Eu já me acostumei, inclusive é um prazer estar aqui mais uma vez. É, pela segunda vez eu vim no último episódio também. Caso você não tenha assistido, é só entrar lá no site do blog da Facens, que todos os episódios estão disponíveis por lá. Cara, você tá ficando bom já, você no viu segundo. Só? Tá eu ficando bom, não tá vou ficando... te substituir, pode ir embora. É, eu continuo daqui. É isso, não precisa mais de mim aqui, é muito bom. Bom, pessoal, pra gente conversar sobre finanças, tem duas pessoas muito craques nisso, que vai passar toda a call aí pra gente. A gente vai conversar sobre como vai ser o dinheiro no futuro. Tem muitas coisas que eu quero tirar dúvida, quero aprender também, né? É pra sair daqui decente. É um pouco, pelo menos. No mínimo, tipo, com vergonha do que você já fez. Exatamente. Entendeu? É isso aí. Arrependido, então, vamos no que mínimo. Vamos. Vamos que vamos. Nosso primeiro convidado, aqui a gente tem o Felipe Corrêa. Tudo bem, Felipe? Tudo como você bom, está? Tudo bem. Nessa linda tarde. Não tá frio hoje por aqui? É um pouquinho, né? Porque é o nosso ar. Não, tá bom, tá ótimo. Vamos bater um papo aí, assunto super legal. Felipe, se apresente, fala o que você é, o que você faz, o que você gosta, porque gosta de falar de mercado financeiro também. Muito bem. Bom, pessoal, obrigado aí pela oportunidade de ter vindo aqui. Meu nome é Felipe Corrêa, eu sou consultor na área de projetos, inovação e gestão estratégica. E aí, onde que começou toda essa história? Durante a minha carreira profissional, eu trabalhei em muitas instituições financeiras, na parte de gerenciamento de projetos, inovação, e isso me despertou uma curiosidade na parte financeira, tanto que a minha pós-graduação é em economia, eu gosto bastante do assunto. Inclusive tem uma história até engraçada que eu prestei vestibular, eu passei em economia, depois eu fiz 6 meses, eu tive alguns problemas pessoais e tal, eu acabei saindo, eu fiz engenharia de computação, né, na Unicamp, e engraçado ou não, né, mas depois eu acabei fazendo pós-graduação em economia. Né? Voltou. E voltei, né, não, a economia não saiu de mim no final das contas. E, ou seja, é um assunto aí que eu já há muito tempo, né, eu estudo, eu gosto... Invisto, então agora como professor orientador, mentor, né, do grupo do Finance da Facens, estamos aqui para bater um papo, né, para bater um assunto, então tamo junto. É isso, e o segundo convidado, já se prepara porque a gente realmente vai tomar umas broncas aqui. Você percebe talvez, né? Que o assunto está tão sério que ele veio até de notebook. Você viu, né? Não, trazer aqui as informações, viu, né? Você veio viu preparado. Tem um monte de planilha ali para falar, então, sua vida já está um desastre, olha só. É mais ou menos isso. E o nosso segundo convidado aqui é nada mais nada menos o senhor Vinícius. E aí, Vinícius, tudo bem? Boa, você primeiramente, está? Boa tarde. Boa tarde. Uma honra estar aqui com vocês aqui, a gente acompanha bastante vocês, já tive obrigado, aqui valeu. Em um podcast que teve também, falando sobre WhatsApp Pay, acho olha que em 2019, 2020, foi algum tempo, faz um tempinho. E já pegando um pouco da minha história aí, eu tenho 23 anos, eu me formei em engenharia civil aqui na Facens também, e bem naquela época eu lembro que eu trabalhava numa construtora, e eu sempre gostei bastante de inovação, empreendedorismo, mercado financeiro, e eu comentei naquela época, naquele podcast, que uma das coisas que eu queria fazer no futuro era trabalhar com inovação. E hoje, eu acho que 2 anos depois, eu trabalho com inovação. Então, é bem legal ver esse paralelo assim de 2 anos para cá. Então, hoje eu trabalho com inovação na BrasilSeg, a seguradora do Banco do Brasil. Então, é bem ligado no mercado financeiro. E hoje eu também sou mentor faço parte de um grupo de mentor de uma aceleradora de startups internacional. Então, ajudo bastante desde desenvolvimento de ideia e também a parte financeira. Desde como você captar dinheiro, captar rodadas de investimentos e como você manter fluxo de caixa e todo esse entendimento para startups e pequenas empresas assim também. E, além disso, eu sou o atual presidente do Facens Finance Club, a Liga do Mercado Financeiro da Facens. Ela foi criada lá em 2018 e desde 2019 eu estou como um co-founder, um presidente, levando a educação financeira para os alunos, aprendendo mais e também disseminando esse conhecimento que é super importante nos dias de hoje. É, primo, já sabe o que você tem que fazer daqui depois desse podcast, né? Desistir? Não, entrar para aprender, né, cara? Pelo entrar amor de Deus, é muita coisa. Eu acho que ainda, vocês lá no Instagram, e tem muita coisa legal, né? E às vezes é um...
um assunto rápido que já passa o ensinamento assim rapidinho e tal. E é legal, você segue eles? Eu não sigo eles ainda. Que vergonha, né? Mas vamos aí, ó. Tem que seguir, meu. Uma tem coisa que eu acho super é super rápido e tem um monte de dica legal, cara. De verdade. Então, tipo assim, a gente percebe que vocês já têm um estudo muito, muito aprofundado no assunto. E, por exemplo, eu não tenho todo esse conhecimento. É muito diferente. Você tem algum conhecimento do mercado financeiro? Eu tenho algum conhecimento. Olha, calma lá. Ah. Eu tenho algum. Mas, tipo, cara, é muito diferente. Vocês conseguem ver as pessoas assim, tipo, ah, essa pessoa definitivamente não sabe nem um pouco o que, é que ela tá fazendo da vida. E dá esse susto, assim, tipo, é muito clara essa diferença? Eu acho que é questão de não saber e tal, eu acho que vai atrás dos estudos mesmo, né? É, eu também não sei um monte de coisa e tal, mas eu acho que nessa parte financeira em si, eu acho que tem uma grande oportunidade. A gente, um dos principais motivos, na verdade, do grupo do Finance, da Facens, é exatamente compartilhar um pouco de conhecimento nessa área de educação financeira, nessa área de economia. Ninguém está falando assim que a ideia do Finance é o ser um milionário amanhã, nem nada, até porque a gente precisa colocar o pé no chão, mas é incentivar as pessoas realmente a estudarem um pouco, a terem contato e terem principalmente no futuro ali a sua independência financeira. Então, eu acho que acima de tudo é motivar os alunos, a comunidade como um todo ali a ter mais contato com essa parte de investimento. Ó, eu já quero... Quer falar alguma coisa nisso? Não, só ia completar que faz muito sentido, acho que na sua pergunta, assim, se dá para notar assim, a diferença. Eu acho que dá para notar partindo de coisas básicas. Então, por exemplo, uma coisa que é considerada básica no mercado financeiro é a taxa Selic, que é a nossa taxa básica de juros no Brasil. Quando a pessoa não sabe o que é, que é praticamente grande parte da população... Você sabe, primo? Eu sei o que é a taxa Selic. Oh, aí sim, tá indo bem. O básico. O básico já estamos lá, já. Quando você sabe isso daí, já vira uma chavinha em você. É algo bem simples, assim. Quando você entra no mercado financeiro, começa a estudar esse tema, é uma coisa que... É uma das primeiras coisas que aparece. Quando você sabe isso daí, você já consegue entender como funciona muito mais as coisas. Então, tem como, sim, você perceber a diferença entre as pessoas. Já estamos no começo. Eu acho que já dá para conversar, pelo menos, né? Sim. É, já falou a taxa Selic, a gente... então, já estamos lá. Agora, foi citado aqui, tipo, educação financeira e também independência financeira. O que seria essas duas coisas para o pessoal também já estar... quem não sabe já começar a saber e também, né, a gente está por dentro disso. O que seria? Quer começar aí? Bom, então da parte da... Eu acho que quando a gente fala de independência financeira, é uma coisa até engraçada no sentido assim, as pessoas sempre pensam no imediatismo, né? O agora. No agora. Então, eu ganhei tanto de dinheiro, que legal, eu tenho as minhas despesas, óbvio, né? Mas aquele excedente, tipo, vou comprar um tênis novo, vou comprar um iPhone novo, vou comprar uma não moto. Sei o quê. Sei lá, qualquer coisa diferente aí, né? E é claro que nós temos as nossas necessidades e eu acho que a gente precisa investir um pouco em nós mesmos, vamos dizer assim, né? A vida vai passando e também não dá para ficar o tempo inteiro ali, né? Não curtindo a vida. Por outro lado, se a gente não tiver ali um mínimo de educação financeira no sentido de a gente reservar um pedaço do nosso dinheiro pensando no futuro, a gente não vai ser produtivo ou tão produtivo, vamos dizer assim, o resto da vida, né? Então, mais para frente, assim, talvez a gente queira ou trabalhar menos, ou a gente tenha mais gasto, etc. Então, acho que o primeiro conceito é deixar ou reservar uma parte do dinheiro que a gente ganha ou capta de alguma maneira para um investimento que vai ser lá na frente, vamos dizer assim, que você vai acabar colhendo ele. Seja através de uma renda passiva, né? A gente pode falar de dividendos ou coisas do tipo, ou você vai guardar para lá na frente se acabar consumindo numa eventual aposentadoria ou alguma coisa do tipo. Como que tá seu guarda? Olha, por enquanto não tá bom. Não tá bem, não. Mas, tipo assim, eu tenho uma dúvida, porque não voltado ao que vocês fazem, mas sim a vocês mesmo. Vocês dois, eu tenho certeza que vocês investem. E eu quero saber quando que teve esse clique? Tipo, pô, meu Deus, agora eu preciso investir. Foi desde muito, muito tempo atrás ou... Só pegou do nada e falou, tem que investir e começou a colocar o dinheiro ali todo Quero brincar. Tipo, quero brincar e vou correr um risco, vai. Eu falo de mim, assim, eu... Não nasci numa família muito estruturada que passa, por exemplo, ensinamentos que você deveria saber. Mas eu acho que praticamente toda a família, ou pelo menos a minha... Acho que a maioria, na verdade, não passa. A maioria não esse tem esse né? pilar de educação financeira, como o Felipe falou. É difícil, né? Então, acho que são três principais coisas, né? Meu, o que você faz com o seu dinheiro? Como que você compra? Como você guarda? Se tem que guardar, né? Então, às vezes tem tipo de pessoa, não, a vida é só uma só, né? Vamos viver, depois a gente vê se...
se o cartão passa, depois como paga, né? E quando eu sempre, quando eu era criança, eu sempre, minha família e alguns amigos que eu tinha, eu vi que a gente tinha bastante problema com dívidas, bastante problema com conta. E eu, bem criança, falei, meu, não quero passar por isso. E daí, depois que eu tinha, acho que 15, 16, 17 anos, eu falei, meu, como que eu paro e não seja, não, para não ser igual às pessoas que eu vejo, algumas pessoas assim, que tem muitas dívidas, você vê que a pessoa, às vezes, deixa de comer, deixa de aproveitar a vida por algum motivo, assim, por não ter dinheiro realmente, né? E daí, a partir, acho que foi bem esse clique de, meu, o que, para onde minha vida está me levando, assim, e para onde eu quero ir? E daí, o que, que eu preciso fazer? E eu acho que a educação financeira, e principalmente o mercado financeiro, com investimento, sabendo como, onde você tem que guardar, o que você tem que fazer com o seu dinheiro, acho que foi aí que foi a virada de chave, pelo menos na minha vida. Você, Felipe? Na minha parte, eu acho que... Eu estava tentando puxar aqui na memória, né, o quanto foi e tal, mas eu acho que quando eu escolhi, vamos dizer assim, a faculdade, né, você sabe, né, putz, que faculdade que eu faço? Faço engenharia, faço economia, administração, sempre fazia aqueles testes vocacionais, era sempre a administração que caía para mim. E eu falei, não, vamos ver outra coisa e tal. E uma das faculdades que eu prestei foi economia, então comecei a me interessar mais por assunto ali. Por questões aí pessoais e tal, eu acabei saindo um pouco do curso, né? Eu saí, depois eu fiz engenharia, mas desde então eu vou atrás, eu gosto do assunto, mas o grande clique mesmo, né, se eu puder falar, foi quando eu comecei a trabalhar numa instituição financeira, trabalhei aí em banco, em empresa aí de seguros e tal. E lá, eu acho que tem mais contato, porque você já está trabalhando o dia inteiro, você escuta aquele assunto, aí tem pessoas ali que já estão no mercado ali há muito tempo. Eu tive a oportunidade de fazer a minha pós-graduação em economia, e daí o meu TCC, né, da pós-graduação foi em título do Tesouro Direto. Aí, meu, daí é um caminho sem volta, né? Isso aí, daí ali para frente, é só coisas novas, né, que você vai estudando e vai se aprofundando um pouco mais. Aí, ó. Você já está começando a ter esses... Esse clique já teve. Olha, também, na verdade, eu já tive esse clique, sim. Eu tenho total noção que você precisa investir desde muito cedo, porque eu acho que quanto mais o principal, cedo, né, é o quanto mais cedo, melhor. Só que, assim, o difícil é a questão da organização. Acho que é pra todo mundo. É você pegar e falar assim, ok, eu ganho X, eu gasto X ao quadrado. O X ao quadrado é complexo, entendeu? Como que eu faço, entendeu? Pra tirar do que eu não tenho, pra começar a guardar, pra começar a investir, tem que esperar, tem que segurar, desiste de alguma coisa. Tipo, esse susto pra mim, acho que é o pior. Mas sabe o que eu acho muito legal? É que a gente tem um acesso a essa informação muito mais fácil hoje em dia também. Eu acho que teve... Há uns 4 anos, 5, por aí, esse boom de canais no YouTube que começaram a falar sobre, né? Então, o acesso à informação ficou muito mais fácil. Ao mesmo tempo que também o pessoal acaba se arriscando sem saber ao certo. Porque a gente sabe, como todo produtor de conteúdo, que a gente vai passar um pinguinho de um i para a pessoa falar, nossa, caramba, muito bom, eu vou lá e tal. É legal ter essa iniciativa da pessoa. Só que eu vi que muita gente também começou errado. Então, por exemplo, eu tenho um amigo que ele começou através dos canais do YouTube e tal. Eu falei, cara, é muito legal, mas esse caminho talvez não seja muito bom se você não fizer certo. Que ele já estava, não, porque agora eu vou começar em ações e tal. Eu falei, é bem mais complexo do que Tesouro Direto, né? Então, eu falei, cara, tem esse livro aqui, ó. Na época eu estava lendo. Eu falei, tó, lê aí que vai ser muito bom. Eu acho que é o livro básico, eu esqueci o nome, mas é o básico... É Rico, Pai Pobre? Não, é o básico de... Cara, tem muita informação de economia, assim, e de investimento, não vou lembrar agora. Eu sou péssimo pra... Mas o problema mesmo é a pessoa, tipo, ela vê, sei lá, criança de 12 anos com 300 e poucos mil por cento de lucro e fala assim, é fácil. Vou lá, eu tomo meu dinheiro, pronto aqui, coloco todo o dinheiro que eu tenho guardado e vou ficar rico amanhã. É, fácil nunca vai ser, então, eu acho, né? Tem a questão, às vezes... Também de ser mais disponível para aquela pessoa, porque tem muita adolescente, né, que eu sigo, que já está no mercado financeiro, e fala, não, porque agora olha, assim que você faz investimento assim. É só fazer isso, né? É só fazer isso e você fica rico. É fácil, porque a sua família já fazia isso. É uma outra realidade. Aí, para quem vai começar, tipo, a partir dessa pessoa, que o resto da família não fazia nada, vai começar agora muito mais difícil, muito mais complexo, né? Então... eu acho que nesse ponto específico, só para aproveitar um gancho aí, né, que você falou, eu acho que foi uma das motivações, inclusive, que eu tive para
resgatar, vamos dizer assim, o grupo do Finance, uhum. porque durante a gente teve a pandemia e acabou afastando, vamos dizer assim, várias coisas, né, do mundo como um todo, mas o grupo do Finance especificamente a gente, né, deu uma diminuída. E eu percebi durante esse período que todo mundo estava em casa e tal, esse boom exatamente que você comentou sobre canais do YouTube e tal. Ah, é fácil, fique rico amanhã, uhum, e não sei o quê. E tem um joguinho aqui que vai te deixar milionário. Nossa, e tem umas opções binárias que vai te deixar não sei o quê. Então, assim, eu comecei a me incomodar muito com isso. E eu aí falando, né, numa função de professor, falando assim, cara, tem muita gente dentro da universidade que não pode ter esse tipo de pensamento, sabe? Eu, com o meu passado, vamos dizer assim, nessa parte de economia, eu posso tentar contribuir com alguma coisa. Esse foi um dos motivos aí pelo qual, a partir de 2020, né, que a gente começou com o Finance puxando de novo e dando esses conteúdos, né, relacionados aí a investimento, a cursos, a explicar um pouco melhor. Então, de fato, né, só a gente tem que tomar um pouco de cuidado, porque a questão é, a gente está passando por uma época muito boa, né, no sentido de que a gente tem bastante canais de informação, podcasts, uhum, ou coisas do tipo, mas a gente, o problema não é a falta de informação, é a quantidade enorme de informações que a gente tem. Então a gente tem coisas muito boas, a gente tem coisas muito ruins, então a gente só tem que dar uma certa filtrada para saber esse tipo de conteúdo. E a questão do tempo, então o investimento é organização, é educação, uhum, e tempo, é isso. É, educação eu acho que é o início assim para você começar a entender, né? Aí saber o que é importante que você quer também, o seu objetivo com tudo isso, né? Muitas vezes o pessoal entra assim, ah, não, porque agora já era, tô rico. Porque tipo tem assim, uma ação, cara, eu tô muito milionário. O primeiro passo, na verdade, não é você pegar e falar assim, vou investir, é você estudar mesmo, né? Você pegar e falar assim, ok, o que é isso? Deixa eu aprender primeiro. E depois eu acho que definir objetivos vale a pena, também. O que você muitas quer, pessoas o seu objetivo não é só pegar, né, dinheiro, sabe? É só aposentar, ficar tudo porque, bem lá na frente. Cara, uma coisa que é engraçada, as pessoas podem guardar dinheiro porque elas gostam de dinheiro. Tudo bem. Mas se ela coloca o objetivo, tipo, não, eu quero chegar aqui por conta disso, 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 eu acho que dá muito mais certo. Muito mais certo. E eu acho que as pessoas às vezes deixam de lado essa parte do objetivo. Né? Tipo, é importante, cara. É o que o seu dinheiro vai te fazer daqui pra frente, tá ligado? Então, isso que eu acho muito legal. E muitas pessoas não têm. Uhum. E lá no Finance também acaba passando essas coisas. Tipo, cara, qual que é o seu objetivo? Por que você está fazendo isso? Né? Uhum, eu acho que esse é um dos... Quando a gente fala de investimentos, essa é a primeira coisa. Tem muita gente que vem para mim, para o Felipe, para todo mundo. Uhum. Meu, eu quero começar a investir. Fala, calma, calma aí. Vamos lá. Por que você quer investir? Daí tem, uhum, todos esses pontos. Meu, eu quero me aposentar com 40 anos. Eu quero, uhum, parar de trabalhar com 60. Eu quero viajar, eu quero comprar uma moto. Tá bom, você quer comprar um... Uma moto, uma moto. Uma moto, cara. Olha só. Daí é super importante, eu concordo com você, definir objetivos e até mesmo quando, principalmente canais de YouTube, hoje em dia tá muito na moda ficar milionário antes dos 30, né? Sim. Então eu quero ter 1 milhão antes dos 30. Sim. Tá bom, mas por que você quer? E faz sentido ser antes dos 30 mesmo? Quer entrar na revista Forbes. É isso. Todo mundo que vê um canal no YouTube, o cara começa a investir, pra quê? Não, quero ter 1 milhão até os 30. É. Mas será que compensa você mirar no 1 milhão até os 30 ou é mais fácil você... Se não tem nada, vamos fazer primeiro 5 mil. Depois os 10 mil, depois os 25 e vai passando porque você vai ter naquele grau de recompensa, que vai ativando dopamina. Eu acho, né? Então, que até a noção do dinheiro. Exato. Porque se você falar, o que você faria com 1 milhão não agora? Sei. Tipo, eu não consigo. Eu consigo imaginar que eu gastaria com muita coisa. É, com tipo, certeza. Obviamente. Só que assim, outra depois, moto, talvez. Né? Depois que eu comprasse tudo, eu sei que eu não teria gastado. Depois que nem eu comprasse 100 mil, tudo. Olha a frase. Não, por exemplo, depois que eu gasto e compro tudo que eu quero, eu sei que eu não gastei, sei lá, 10% desse dinheiro. Porque eu não consigo pegar. Eu não consigo ver a imensidão você de 1 milhão. Consegue, cara. Dá. 1 milhão é tem muita moto coisa. De 100 mil, com certeza. Você. Não, tá. Ah, mas o meu. Eu não sou tão alto assim ainda. Não, a questão não é sonhar. Depois você tem o dinheiro, cara. E você não entende o que é o dinheiro, que eu acho que é uma coisa que a gente pode falar agora também, mas se você não entende o que é e o quanto que é daquilo, tipo, 1 milhão, ah, beleza, o que é 1 milhão? Você pode falar, é muito dinheiro, ao mesmo tempo que é pouco dinheiro. Para hoje em dia, exato, é pouquíssimo. Ah, sei lá, o BBB quando tinha lá atrás, 1 milhão, valia 1 milhão, era, nossa, era muito legal. Agora 1 milhão, velho, não é tanta coisa assim. É, realmente. E a gente faz um paralelo trazendo principalmente os ganhadores de Mega Sena, né? Que a gente, uhum, fala, meu, se eu tivesse 1 milhão hoje, eu ia mudar minha vida. Os caras ganham 30, 40, 100 milhões e você vê, tudo, saiu, cara, um estudo, acho que 70, 80% dos ganhadores, eles voltam a ficar mais pobres do que eles eram. Olha isso, cara. Não é? Então, por isso que o Finance ele tem essa proposta muito boa, que é o quê?
Educação financeira. Você tem que entender primeiro o que, por que você está fazendo e o que você vai fazer com aquele dinheiro. Porque ter dinheiro por ter dinheiro, vai passar o tempo que você vai perder. É, fora que eu vejo muita gente falando, tipo assim, não, se eu ganho 1 milhão hoje, eu sei porque eu vou investir. Na hora que eu tenho o dinheiro, eu pego e compro alguma coisinha ali, invisto aqui, e aí eu nunca mais vou ficar pobre. Só que é uma visão meio errada, né? Porque, tipo assim, você não precisa ter 1 milhão para você investir. Exato. Não estou falando como exemplo, estou estou falando como opinião, ok? Momento, tá? Eu lembro bastante na época da faculdade, que a faculdade inteira eu investi, né? E eu era estagiário, ganhava R$700, e mesmo assim eu investia R$200, R$100, e falava pro pessoal, pra quê? Você vai fazer o quê com R$100, R$200? Então é bem essa mentalidade. Não, eu só vou investir quando eu estiver ganhando 10 mil, ganhando 20 mil, aí sim eu invisto. Só que quando você chegar lá, você não vai saber o que você vai fazer. E daí você vai perder aquele dinheiro. Ou deixar de aproveitar boas oportunidades. Se a questão do 1 milhão, você não sabe o que é, você acha que é muito e tal, vamos dar um rolê e dar uma olhada em algumas casas. Bicho, o negócio é caro pra caramba, cara. Muito caro. De 2, 3, dependendo do padrão, é claro, mas a questão é hoje em dia já mais desvalorizado, né? Foi o que o Vini falou. Era até engraçado, você encontrava tio, avô, falava assim, meu sonho é ser milionário. Hoje, um milionário, assim, não tô falando que é fácil, mas eu tô falando assim que passado o tempo já fica mais. Você vê jogador de futebol que tem salário aí que é quase em dois meses, sei lá, o cara já é milionário, se for pensar assim, né? Então, assim, o passar do tempo tem isso. Mas eu complementando aí o que o Vini falou, eu acho que é exatamente isso, né? Mais a consciência, né? E aí é um dos starts, né? Um dos cliques ali sobre investir. Muitas pessoas vão nessa, né? Ah, eu ganho tanto, pago todas as minhas contas, se sobrar, eu invisto. Normalmente, a educação começa por aí. Você ganha, você tem que tirar, você tem que se pagar. O primeiro pagamento é para você mesmo. Você tira um pedaço ali para o investimento e depois você paga as suas contas. Esse seria o primeiro passo. Assim. Exato, exato. Puxa, mas as minhas contas são altas, eu tenho que pagar não sei o quê. Será que não vale a pena rever, então, as suas despesas? Não. Às vezes, faz mais sentido. Inclusive, puder deixar a dica aí de livro, esse tipo de coisa, né? O Homem Mais Rico da Babilônia, cara, um livrinho, né, fininho, aí ele explica exatamente isso, né? A conscientização de tudo que você receber, tira uma parte para investir e depois você tem ali seus gastos, que é natural, né? Todo mundo tem ele. Mas é pensar ao contrário, vamos dizer assim, do tipo, eu pago conta, se sobrar, eu invisto, né? O se sobrar que é. O se sobrar é complicado. É complicado, né? Porque a gente já tem eu acho que é um vício nosso, né? Desde que, sei lá, a gente começa a ganhar um pouco de dinheiro. Aí a gente já tipo, ah, nossa, agora eu tenho dinheiro, eu posso gastar. E é isso. Eu acho que é automático, cara. O ser humano não é feito pra guardar, ele é feito pra, então, não é feito, né, pra sobrar. Não é pra você economizar, pra daí depois, tipo, no futuro você ter o que você quer de verdade. É uma outra mentalidade. Eu acho que até no Brasil acaba sendo mais ainda assim, né? A gente tem mais essa mentalidade. Eu gostei disso que você falou, de você tirar primeiro o seu investimento e depois pagar suas contas. Só que aí a gente entra no nosso cenário, por exemplo, o meu, estagiário que faz faculdade. Vamos supor, a gente ganha nosso salário ali e normalmente é metade do valor da mensalidade. O aluno, que é estagiário, como que ele tem essa noção? Porque, por exemplo, às vezes ele não ganha nem o suficiente para pagar a própria faculdade, da onde ele tira, às vezes tem que emprestar da família, o que que ele faz, tipo, qual que é a prioridade? Porque muitas vezes não, né? A prioridade normalmente é a faculdade. Como que você pensa nisso? Qual que é a mentalidade que o aluno tem que ter nesse momento? Legal. Eu começo, Vini, você estudou aí para esse podcast, né? Pra gente, né, passar aqui para as pessoas e tal, aí depois você solta a sua conta lá, que eu vi que você estudou para isso. Com certeza, eu acho que o principal investimento é estudo, né? Então, consequentemente, a faculdade como um todo. Acho que tem que fazer isso. Se sobrar, existem investimentos aí na bolsa, né, que pagam dividendos, ou seja, todo mês vai lá e paga um tantinho para você. Por R$10, por R$15. Então, isso aí, cara, na boa, é uma balada que deixa de ir, um churrasco que deixa de ir, e tudo bem, é pouco, mas é a questão da consciência, é a questão de separar um pouquinho que antes você gastava eventualmente com, eu vou chamar de uma futilidade, né? Às vezes você gasta com um final de semana, uma balada a mais. Né? Sei lá. Diversão. Às vezes você tá até na balada, não tô falando para não ir na balada, vai lá e tal, mas, pô, precisa daquela bebida a mais, daquela saída a mais. Às vezes aquele tantinho ali já ajuda. E uma outra coisa que eu incentivo bastante
é hoje, do mesmo jeito que foi comentado sobre termos muitos conteúdos relacionados à educação financeira na internet, hoje existe a possibilidade de você ser empreendedor digital, existem outros caminhos possíveis. De novo, não estou falando que é fácil, mas existe. Então, a ideia de... Esses dias eu estava até vendo, né? Poxa, tem tanta gente aí que tem conhecimento sobre alguma coisa, por que não tentar... Começa o básico, vender um e-book da vida, um curso, ajudar alguma coisa, vender sua imagem, fazer canais no, né, no YouTube, alguma coisa do tipo. Então, assim, oportunidades eu acho que tem, mesmo que seja pouco. A questão é você separar aquele tantinho todo mês ali e investir aos poucos. Agora, Vinícius, você que fez todas as suas contas aí, se você tivesse desde os 5 anos investido lá, você já estava milionário hoje. Não, já estaria... acho que só completando aqui o que o Felipe falou, acho que existem duas formas assim para você chegar nisso daí. Primeiro é você reduzir as suas despesas. Então, realmente, priorizar, que é uma coisa que eu não concordo tanto, no sentido de que, meu, você é jovem, principalmente quando você tem ali 18 até 25, 30 anos. Meu, esse momento da sua vida é único. Então, você tem sim que aproveitar, claro, com consciência, sabendo o que você está fazendo. Mas você não pode, igual o pessoal fala, tipo, cortar o cafezinho. Não, não vou tomar aquele cafezinho, não. Você tem que aproveitar, mas sim, igual o Felipe falou, tendo consciência daquilo e priorizando. Você sabe que nem tudo você vai conseguir fazer, porque você tem que priorizar aquilo. Ou o segundo passo, que é igual o Felipe falou, aumentando a sua receita. Que esse, para mim, é o que eu acho que faz mais sentido faz junto mais com o outro. Eu fiz uma conta aqui, ó, rapidamente, só para a gente ter uma certa noção, que é o quê? Dentro da faculdade, o pessoal fala, meu, eu tenho hoje 18 anos, eu tenho 17 anos, vou começar a investir lá para frente, né? E às vezes a gente esquece que são 5 anos de faculdade, se tudo der certo. se tudo der certo. Só 5, pelo amor de Deus, gente. Se tudo der certo. E daí, vírgula, se tudo der certo. Se tudo der certo. Ponto final. Pelo amor de Deus. E eu lembro que quando eu tava na faculdade, eu falei, meu, eu não vou investir nisso agora, porque 5 anos, pô... E aqui a gente não olha os 5 anos assim, né? Sim. E daí, eu falo particularmente, né? Eu não investi durante 5 anos e mantive. Eu investia, daí eu tirava, daí você vai aprendendo, daí você vai fazendo day trade no meio do caminho, você vai fazendo coisa errada. Perde dinheiro. Daí você vai fazendo, mas depois você olha pra trás e fala, meu, putz, já se passaram 5 anos e eu tô aqui ainda. Então, eu fiz duas contas assim, pensando num estagiário, né? Pensando no estagiário que era eu. Eu não tinha condição de pagar a faculdade, eu tinha a bolsa da Facens e eu ganhava R$700 de estágio. Se eu tivesse investido R$200, que é considerado um valor baixo assim, em 5 anos, deixando no Tesouro Selic, hoje que é, você entra lá, é o mais fácil possível, o mais seguro possível, você tem durante 5 anos R$200, você consegue ter no final praticamente R$17 mil. Então, R$17 mil já você pode, dependendo hoje, comprar um carro, uma moto. Ia sobrar muito dinheiro. Isso rende anualmente, né? Ou mensalmente? Mensalmente. E isso rende quantos por cento disso? Hoje, é a taxa, né? A taxa Selic. Isso. Que tá? Hoje tá 13,75. 13,75, 13,75, por aí. Então, ao ano, né? Então, considerando isso, é claro que assim, uma conta extremamente simples seria quase 1% ao mês, vamos dizer, né? É claro que não é exatamente isso na conta, mas é mais ou menos isso. Eu acho que assim, o básico do básico para começar é um dinheiro que... Um exemplo, né, de investimento que o Vinícius falou aqui sobre o Tesouro Selic é o mais seguro, porque quem é o credor, né, quem que está dando, vamos dizer, esse título ali é o Brasil, né, é o país que a gente vive, é o governo. Então, assim, se o Brasil pode ir à falência, pode acontecer, putz, cara, mas se acontecer, tem tanta outra coisa que pode acontecer antes, né? Ele tem outras coisas para se preocupar, aí é um começo, né? Mas fala aí. E daí você, com R$200, então, por mês, você consegue praticamente R$17 mil. Se você aumenta para 300, esse valor já vai para R$25 mil. Então, apenas R$100 ali por mês já dá uma mudança de quase R$10 mil de diferença, R$8 mil de diferença. Então, o principal, acho que para quem é estagiário, para quem ainda é muito novo e não consegue fazer um aporte tão grande, é ter essa noção de longo prazo. Porque na fórmula dos juros compostos, o exponencial é o tempo. Então, quanto maior o seu tempo, mais vai fazer sentido e mais ele vai render. Aí eu quero adicionar a isso, que daí o pessoal vai falar, mas você tinha bolsa. Então, é muito mais fácil, né? Aí vamos lá para o que é a realidade. Lá na Facens, o que eu acho muito legal é que tem várias oportunidades. Então, se você tem uma... Se você está, por exemplo, num Liga, que é um laboratório lá da Facens, você tem uma bolsa de estágio de X%. Aí você fala, tá, mas o resto eu tenho que pagar. Eu falo, exatamente. Como? Você consegue fazer outras atividades na Facens que você vai ter mais desconto e pode não precisar pagar a sua faculdade. Fora que pode fazer... Eu não posso... Talvez eu esteja falando coisa errada, mas acho que pode fazer o vestibular de novo.
para conseguir bolsa. É muito complexo, mas enfim, você pode tentar conseguir a bolsa de outras maneiras, até sim, com monitoria, por exemplo, realmente. Iniciação científica também, iniciação tem científica, bolsa, tem outros tipos de trabalhos para conseguir. Então, tipo, tem oportunidades. Às vezes os alunos deixam de ir porque falam, ah, não, tipo, ah, o cara tá falando lá, esquece, nem ouve porque ele tinha bolsa 100%. Mas você consegue isso, e o que é mais legal, se você trabalhar na Facens, o que tem várias oportunidades também, lógico, você tem que ir atrás, você tem que estudar para chegar naquela vaga, mas se você for efetivado lá na Facens, você já tem a sua bolsa de 100%, além de ganhar o salário. Aí você fala, pô, melhorou o negócio agora. Não. Aí dá pra investir. Eu já notou como aí estagiário com R$600, R$700. Você já vai ter lá o seu salário mínimo que vai poder ou aumentar ali o seu a porcentagem ali, o que é o ideal, né? Ou até mesmo você ficar um pouco mais tranquilo de mês a mês, o que é o que geralmente o pessoal vai Nesse momento, quem tá assistindo deve estar pensando, ah, então eu vou esperar eu ficar, se for contratado, não, pessoal, aí eu começo. O pessoal sempre fala, não, então eu vou esperar. Não, cara, tipo, pega as oportunidades. Isso que eu sempre falo para todo mundo, cara, é oportunidade. A vida é oportunidade. Exato. Ponto, não tem isso. Ah, como que eu chego a trabalhar na Facens? Quais são as vagas? Aí vai lá, daí a gente já conversou sobre carreiras em outro podcast também. Tem N oportunidades lá dentro da Facens, que vai também dar oportunidade para outras empresas de fora e por aí vai. E aí sim você começa junto, às vezes, o grupo, ou até mesmo começando no YouTube, a despertar esse interesse de saber o que pode fazer. E aí sim a sua vida de educação financeira começa, né? Então, eu acho que a gente automaticamente já coloca umas desculpas. Tipo, ah, não, mas ele tinha bolsa. Ah, não, mas ó, o meu estágio eu ganho 500 em vez de 600. Sim. Pô, mano, eu acho que tem que ter, tipo... Traz para sua realidade, eu acho que é importante trazer para sua realidade, mas ver as oportunidades que estão ali também, não deixar desperdiçar esse tempo ali, né? E fora que a gente tem que levar em consideração também que são 5 anos, né? 5 anos é muito difícil você manter algo linear, por exemplo, até questão de salário. Você pode ir aumentando, você vai ganhando um pouquinho a mais ali, pode diminuir, consegue de vez uma renda, em quando, pode também diminuir, mas é difícil, tipo, no final dos 5 anos que você se mata de estudar, no final você saiu daqui e parar embaixo, sabe? Você provavelmente vai parar um bem pode mais acontecer acima. Mas é mais difícil. Não, mas pode acontecer. Se você se dedicar muito, é mais difícil. Vai, vamos ser sinceros. E aí, às vezes, num mês eu consigo investir 200 e no segundo ano eu já estou conseguindo investir 500, 600, às vezes até mais. E aí, no final, essa conta fica gigantesca, né? Só tende a aumentar. Só tende a aumentar. E, gente, eu queria entrar num assunto que eu acho super, super interessante, que é criptomoeda. Eu dei uma olhada há um tempo atrás, tem umas 2, 3 semanas, e eu falei, cara, nossa, eu conheço um monte de gente que comprou Bitcoin e não para de cair, né? E aí eu falei, qual será que tá rendendo? E aí eu peguei lá no Google e comecei a, tipo assim... eu comecei a olhar todos. Estava deixando uma pessoa em depressão. Eu comecei a olhar todos, de 6 em 6 meses. E tipo assim, de todos que eu olhei, eu acho que eu achei 3 ou 4 que estavam subindo. O resto, todos estavam em queda nos últimos 6 meses. O que vocês acham disso? Eu quero saber a opinião de quem entende. Não do amigo, do amigo da academia, né? Bom, eu acho que a primeira coisa, para qualquer tipo de investimento, inclusive Bitcoin, criptomoeda ou o que quer que seja, a gente volta um pouco sobre o que é o objetivo. Qual é o seu objetivo de investir? O segundo ponto é, você sabe no que você está investindo? Então, ó, você foi atrás, você estudou, você leu, ou não, você viu lá que todo mundo, nossa, o negócio só sobe e tal, parece que eu sou o último a entrar, né? Tem aquele medo de ser o último para entrar e tal, eu vou lá e coloco, daí o negócio começa a cair. E aí que tá, as pessoas não sabem o porquê, não sabem o motivo, às vezes não sabem nem o que é, entende, e tiram o dinheiro. Essa diferença, né, essa realização negativa, vamos chamar assim, né, que faz com que você vá diminuindo o seu capital. Então, a gente precisa entender também um contexto um pouco mais macro, né? A gente passou por um período econômico bem único ali, né, nos últimos anos, né? A gente passou como outros que a gente já teve na história, no sentido de ser um impacto econômico bem forte. Tem elevação de taxa de juros, não só no Brasil, mas mundo como um todo. Tem negócio de desemprego também, inflação ao redor do mundo. Então, tudo isso impacta ativos que são considerados mais tecnológicos. Então, se você pegar, por exemplo, ações tecnológicas, né, claro, né, Apple ou qualquer outro tipo de empresa, elas também sofreram bastante ao passar do tempo exatamente por isso. Mas o que eu acho, eu particularmente, agora vou dizer a minha opinião, não é nenhuma recomendação de compra nem nada, mas eu acredito muito na estrutura do Bitcoin, como é que ele é formado, vamos dizer assim, o para quê, qual é o motivo, e por ele ser descentralizado, ele tem uma cultura diferente do padrão de dinheiro que a gente já teve aí ao longo dos anos. Então, para o futuro, eu entendo que sim.
Talvez daqui 10 anos, quando vocês me convidarem de novo para fazer o podcast, a gente vai estar falando assim. Isso? É, tem que ser. 5 anos, 20 e tal. A gente vai estar discutindo aqui. Putz, lembra uma vez que vocês vieram aqui, né? O Bitcoin estava em quanto? 20 mil dólares, né? Agora ele caiu. Ele caiu de 200 mil para 150. Então, sei lá, talvez a gente nunca esteja vendo um padrão, vamos dizer assim, que a gente está agora. Então, eu acho que o mais importante é estudar e saber aonde que você está colocando o seu dinheiro, né? Eu, particularmente, acredito na tese do Bitcoin para o futuro. Mas aí, como eu disse, é a minha opinião, nenhuma recomendação aí. Eu sou um grande entusiasta do mercado cripto. O Felipe às vezes até me chama de louco, às vezes. Mas eu sou um. Às vezes. Mas toda eu sou semana. Eu sou um grande entusiasta e boa parte do que eu invisto está em cripto. Justamente por conta do que o Felipe falou. Você tem que entender realmente aquilo que você está fazendo e saber por que você investe no Bitcoin, entender o que é o Bitcoin, né? E é bem legal, principalmente quando o pessoal, às vezes, que não conhece, não investe, eles falam: nossa, mas caiu tanto. E daí, só para você fazer um zoom direito, você faz o quê? Quando você olha que ele está caindo, você tem que comparar o Bitcoin a uma moeda, certo? Uhum. Então, você tem o Bitcoin, um Bitcoin, uma unidade de Bitcoin. Hoje, ele está valendo, acho que, cerca de 120 mil reais. Se você olhar o Bitcoin ao dólar, ele está valendo praticamente 20 mil dólares. Porém, o Bitcoin, ele é uma moeda. Sim. E daí, o ponto que eu olho é o quê? Eu estou comprando a unidade do Bitcoin e eu não ligo para se ele comparando para as outras moedas. Porque eu vou utilizar o Bitcoin lá na frente. Uhum. Então, é como se eu estivesse comprando real igual hoje. A gente não fala: ah, o real caiu frente ao euro. Ou o real caiu frente ao dólar. Porque você usa real no dia a dia e tanto faz. Sim. Se ele está valendo frente ao dólar 5, no dia a dia, né? Para as pessoas, não faz. Se ele está valendo 4 ou se ele está valendo 5. Porque você usa ele. E tem essa mentalidade que eu gosto de trazer bastante, que é o quê? Meu, você está comprando Bitcoin. Independente se ele está valendo 20 mil dólares ou 60 mil dólares, continua sendo um Bitcoin. Eu acho que depois que eu mudei essa chave assim, hoje eu fico super tranquilo. Então, se ele sobe 100%, se ele cai 40%, eu continuo minha tese e comprando sempre. Você pensa em utilizá-lo no futuro como a moeda principal e não atrelado ao mercado financeiro que a gente tem hoje. Exato, que você tem duas opções, né? Você pode comprar o Bitcoin, igual muita gente comprou lá no passado. Então, você faz uma conta, acho que em 2012, 2013, se você investiu 100 reais, hoje você seria milionário. Seria milionário se você vendesse o Bitcoin para real. Se você mantesse o Bitcoin, você seria a mesma unidade. Então, se você comprou, por exemplo, uma unidade ou 10 unidades de Bitcoin, vai passar 10 anos, você vai continuar tendo 10 unidades de Bitcoin. Até porque se você compra um Bitcoin lá atrás e hoje você vende e compra outro Bitcoin, no final não muda nada. Não muda nada, exato. Essa é a questão da unidade, entendeu? Então, o que eu acho muito legal é até perguntar para vocês. A gente tem esse mercado financeiro já há sei lá quanto tempo. E com as criptos, vocês acham que pode mudar? Pode vir talvez uma renovação aí no mercado financeiro, até porque a gente tem muita coisa indo para o digital. Eu gosto muito de conversar também, tipo, o metaverso vai ser uma outra economia de tudo que a gente conhece, que pode mudar muito como a gente vive, né? Nosso dia a dia. Mas você diz, tipo, daqui a um tempo você só vai pagar pão com Bitcoin, por exemplo? Ou... Eu digo muito porque a gente tem muitas coisas virtuais, online. Uhum. Muitas coisas. Transações são online. Entendeu? A gente tem pouco dinheiro ali, tipo, ah, toma esses R$2 aqui, me dá uma bala. Então, tipo, a gente faz o Pix, sei lá, aqui no Brasil, por exemplo. O Pix é outra coisa legal de falar depois, hein? E vocês acham que a economia pode ter essa mudança ou vocês acham que os governos também não são muito fãs? Porque parece que as criptos batem de frente ali com o governo, já que ele não vai ter o controle, né? Respondendo a pergunta de forma objetiva, eu acredito que sim. Não, para mim, não tem dúvida que já está sendo uma revolução e vai ser. Praticamente considerado que foi a internet há algum tempo atrás, eu acredito que sim, vai trazer uma mudança e já está trazendo, né? Mas, para a gente ter essa mudança completamente, realmente fazer sentido, a gente tem três principais partes interessadas para fazer isso acontecer. Primeiro são os clientes ou as pessoas no dia a dia, né? Sim. Porque nada adianta de você ter, por exemplo, Bitcoin, eu tenho Bitcoin, só que eu não consigo pagar a mensalidade da Fastens em Bitcoin. Uhum. Então, eu não consigo fazer uma revolução ou mudar 100% se a minha segunda parte interessada, que são as empresas, não aceitarem Bitcoin. Então, e por fim, a gente tem a terceira parte, que é a terceira parte que você falou, que é a regulamentação, que é o órgão fiscalizador, que é o governo. Uhum. Então, acho que quando a gente tiver essas três pessoas conversando super bem, então, a pessoa, o cliente utilizando no dia a dia, hoje a gente fez uma pesquisa rapidamente, cerca de 10 milhões de brasileiros tem criptomoedas, seja ela qual for. Isso dá cerca de 5% da população. Então, é um número ainda relativamente bem baixo pelo potencial que ele
que ele deveria ser. Uhum. Então, é bem baixo. E quando a gente olha para a empresa, um estudo feito, acho que faz uns 2 meses atrás pela Forbes, falou que hoje, quando a gente olha para empresas que faturam mais de um bi, isso o mundo, né? 85% dessas empresas já adotam como meio de pagamento criptomoedas. Acho e 82, que... e as outras têm muito interesse, só não fazem por conta de dificuldade de tecnologia. Mas quase todas elas gostam e querem aceitar justamente por causa disso. Porque ela está vendo um movimento tão grande das pessoas utilizando e ela não quer ficar de fora. Então, sim, a segunda parte ela está super interessada em aceitar. E também a gente tem que levar em conta que é muito benéfico para a empresa porque ela tira o intermediário. E quando ela tira o intermediário, sim, ela tem mais dinheiro para ela. Sim. E quando a gente olha para o terceiro, que é o governo, que eu acho que é o principal ali que vai realmente falar se isso vai ser muito possível ou não, a gente viu aqui no Brasil que a gente já está tendo uma regulamentação. Ainda está tendo estudos, mas muito provavelmente que vai ser regulado daqui a algum tempo. E a gente tem, acho que foi anunciado no começo desse ano, no finalzinho do ano passado, que a gente vai ter o Real Digital. Uhum. Vai ser em 2023 e 2024. Uhum. E o Real Digital nada mais é do que uma criptomoeda do Banco Central. Isso. E apenas caracterizando, né? Qualquer criptomoeda é uma moeda que está na blockchain. Isso. Então, sendo isso. Então, quando o governo, principalmente ele, falar, não, agora a gente vai ter uma criptomoeda e falar que você vai usar, acabou. Esse é uma coisa boa e uma coisa ruim. Então, você não tem a opção de você falar que não quer usar. E daí, nesse momento que você que ele estiver aceitando, aí já era. Aí todo mundo vai ter que usar. Eu sou entusiasta, mas eu chamo ele de louco, mas é por causa de investimentos e tal. Eu acho que assim, é uma grande revolução, né? Quando a gente fala sobre mercado financeiro ou trocas digitais como um todo, quando veio essa ideia de Bitcoin... para fazer essas transações. E eu acho que é muito novo. Assim, se a gente está falando de criptomoedas de, sei lá, de 10 anos, 12 anos, né, que é o início do Bitcoin, é relativamente novo mediante a todas as transações de moedas financeiras que a gente teve. Se a gente resgatar, por exemplo, ouro, poxa, desde o tempo, sim, das antiguidades, né, é mantido. Então, eu acho que ainda tem muita coisa que a gente até nem sabe. Tem muitas coisas a serem testadas ao longo do tempo, de maturidade, segurança, nesse meio do caminho. Eu entendo que sim, abrem grandes oportunidades. Eu até, conversando com o Vinícius, né, ele falou, por um lado, eu acho super legal o Real Digital ou qualquer outra moeda digital emitida por um órgão governamental ao redor do mundo e centralizando no sentido de ter regras. Só que esse também é um lado negativo, né? Que, imagina, tem muitas coisas que hoje governos não conseguem fazer, né? Como um todo. Do tipo assim, se a inflação está disparando demais e tal e ela quer que as pessoas parem de consumir, elas utilizam um artifício que é aumentar a taxa de juros, por exemplo. Imaginou se o governo fosse dono de uma moeda digital em que ele pudesse falar assim, cara, eu preciso que as pessoas consumam menos. Então, assim, a partir das 10 horas da noite, ninguém faz mais transação nenhuma. Das 10 às 6 da manhã, por exemplo. Fudeu. E é tão simples quanto desligar um botão ali. Cara. Né? Então, assim, quando você muda a filosofia do Bitcoin, que é exatamente não ter um órgão centralizador, para ter um, seja o banco, seja o governo, ter essa parte, eu acho que também é algo aí que precisa ser estudado, precisa ser melhorado. Eu acho que tem um mar de oportunidades aí. Um incentivo bem legal, partindo do órgão regulador, fiscalizador do governo, diferente desse que o Brasil está querendo fazer de criar uma criptomoeda própria, é o caso do El Salvador. Ele é um país que foi lá e aceitou o Bitcoin como a sua moeda, uma das moedas principais no país. Então, hoje você pode pagar em dólar, lá que é a moeda principal, e também Bitcoin. E quando o governo faz isso, ele impõe para todos os comércios aceitar Bitcoin. Uhum. Então, a gente quebra aquela segunda barreira das partes interessadas, que são as empresas, e agora todas as empresas daquele país vão aceitar. E para incentivar as pessoas a utilizarem, eles criaram uma carteira e disponibilizaram, se você fizer cadastro na nossa carteira aqui, você vai ter acesso a 30 dólares são em unidades de Bitcoin lá. Então, você, a partir do incentivo do governo fazendo isso, ele liberou, criou uma estrada para o Bitcoin ser utilizado lá, não uma moeda que ele controla. Então, muitos chamaram ele de louco também, ou gênio, o tempo vai dizer. Mas ele conseguiu cumprir essas três partes interessadas. Então, todas as pessoas têm noção do que é e utilizam, as empresas aceitam e o governo está super de mão dada com, sim, os três ali. Vamos concordar que 30 dólares é uma grana, hein? Hoje em dia 30 dólares é coisa, hein? E é muito louco pensar que daí o governo não vai ter controle nenhum, né?
Nenhum. Então, É muito difícil até imaginar isso, então, né? Como que funciona a organização. É muito diferente, cara. É muito diferente. É muito estranho. Porque não dá pra imaginar o que vai ser. Como é que controla isso tudo? Não controla. Exatamente. Não controla. Aí é que tá. Não controla. Uma coisa que... Você não controla ele, né? Mas você consegue saber as pessoas que transferiram, né? Isso é uma coisa que o pessoal até tem uma certa visão falando... Bitcoin ele usa muito para lavar dinheiro, porque você não sabe quem está usando. Só que a gente tem a blockchain, que é onde tem todos os registros de todas as transações possíveis. Então hoje isso é um livro aberto, né? Você consegue entrar lá e ver quem transferiu o dinheiro para quem. Então o pessoal até brinca, né? Para quem conhece um pouco mais, fala que Bitcoin não é um instrumento que você usa para fazer, por exemplo, lavagem de dinheiro. Porque quem conhece conhece rastrear. Então o governo não tem o controle de... Por exemplo, confiscar o seu dinheiro ali, o seu Bitcoin, mas sim ele consegue ver quem transferiu para quem, tendo acesso à chave daquela pessoa. Só lembrando que não é que tá o seu nome ou o seu CPF ali, né? Existe um número rastreável no sentido de ter um número registrado ali, mas não que ele saiba que esse registro saiu necessariamente do CPF 123, etc. Que é muito louco, né? Muito, muito, muito legal. Tipo, eu acho que a pessoa assistindo algo assim, nossa conversa, por exemplo, já instiga ela não só falar agora eu vou investir, mas sim aprender. Que acho que é o principal foco de hoje, né? Fazer você não pegar e falar assim, ok, vou começar a investir amanhã. E sim, eu vou estudar para um dia começar a investir. E de preferência o quanto antes, né? E definir o objetivo. E definir o seu objetivo. E, gente, obviamente, antes de finalizar, eu não posso deixar de pedir... Para uma vez de cada, os dois falarem diretamente com o aluno facense que está assistindo, qual que é o primeiro passo dele, ou que uma recomendação de estudo, um canal no YouTube que vocês gostem, qualquer coisa para o primeiro passo para ela começar a estudar e saber o que fazer daqui a um tempo. Né, primo? Para mim. Pode olhar para mim. Não precisa ser para a câmera. Isso não foi um pedido. Um pedido? Não foi um pedido para mim. Foi pro pessoal, né? Não foi um pedido de socorro. Bom, então deixa eu vou comentar, né? Eu acho que... Bom, primeira coisa é siga o Facens Finance lá. Eu acho que é interessante para a gente continuar até motivando os próprios alunos que lá estão, né? Nesse sentido de estudo e se aproxime, né? Quais são as redes do Facens Finance? Instagram. Facens _ Finance. Isso. É só Instagram? Sim, Instagram. Show. A gente usa o Instagram. Faz live, faz um monte de coisa lá. Eu acho que tem lives que a gente conseguiu fazer com pessoas assim bem renomadas no mercado. Eu acho que foi bem interessante. Tá tudo salvo lá, pode dar uma olhada, tá? Então, eu acho que esse é o primeiro passo. O segundo... Você não tá seguindo. Não segue. Então, não segue, né? Muito bom. E eu acho que os próximos passos é você estabelecer algumas regras, né? Objetivos. Eu acho que assim, se eu puder dizer de canais que eu acompanho, tem, acho que dois que eu acho super importante comentar num nível, acho que é super legal. Eu acho que não tem como, tem pessoas até que não gostam, mas eu acho que a importância dessa pessoa para o mercado financeiro, eu acho que foi muito importante, que foi o Primo Rico, inclusive, grande, né? O Thiago Nigro, eu acho que para ele... Eu aconselho bastante, ele tem uma linguagem super acessível. Eu particularmente gosto de um outro que ele já tem, traz um certo tipo de humor e traz ali a informação real, que é o Economista Sincero. Recomendo também que dê uma olhada lá. E se para um nível mais avançado, eu vejo o Fernando Urich, né, que é um outro economista bem... já num nível, vamos dizer assim, de informação mais denso. Mas eu acho que é isso. Eu acho que é estabelecer esses objetivos. Eu acho que ter essa consciência de economizar um pouco. Uhum. Que seja 10 reais, 15 reais, 20 reais, não importa. Mas com o tempo, com essa ideia de que você precisa guardar, eu acho que já ajuda no futuro. Eu acho que é disciplina, né? É disciplina. Mesmo que seja com 10 reais... Aí depois, se você tiver o seu primeiro investimento, a disciplina continua. Eu acho que sim. Boa, boa. Primeiro passo, Facens Finance Club. Facens Finance, esse daí é o primordial. A gente faz bastante grupos de estudos também. A gente tem, igual o Felipe falou, a gente faz lives fazendo sequência. Então, meu, o que você precisa saber para investir? A gente faz live disso e depois vai trazendo convidados especializados no mercado para falar sobre isso também. Para não pegar os mesmos nomes que o Felipe falou, eu gosto bastante também daí trazendo um pouco mais de... conhecimento de base. Eu acho que tem bastante livros que são importantes. Eu acho que Pai Rico, Pai Pobre, acho que ele é um dos grandes clássicos que tem. E ele é muito importante para você saber diferenciar ativo e passivo. Então, tem muita gente que no começo da vida fala, meu, vou comprar um carro, vou comprar uma moto às vezes, sendo que... Uma moto, primo. Não é indireta. Que às vezes a pessoa quer comprar, mas será que você precisa naquele momento mesmo? Será que é um investimento? Facilita muito a sua ida para a faculdade. Pode comprar, né? Pode comprar.
Então existem várias coisas e nesse livro ele consegue trazer a base de ativo e passivo, que é super importante. E dois canais aqui que eu gosto bastante também é o Bruno Perini. Ele traz um pouco mais de conhecimento, um pouco mais aprofundado, mas também não tanto. Uhum. E eu acho que um cara ali que, se fosse para falar para todo mundo ver, ele é um conhecimento um pouco mais técnico, mas ele é muito conhecimento de base, é o Richard Rittenband. Eu acho que esses dois nomes são dois nomes que... Anotou, primo? Com certeza. Com certeza. A gente vai resistir, né? Richard Rittenband? Band. Vai estar gravado, vai estar gravado. Passa na velocidade meio para anotar. Tá tudo bem, tudo certo. Gente, então é isso. Como eu sempre falo em todo podcast, tudo que é bom dura pouco. A gente está numa conversa muito legal. O que eu acho que a gente pode ter outro, né? Já deixar a Eli sabendo. A gente pode ter outro, porque esse papo não terminou aqui, né? Foi só começou. Eu acho que é legal a gente ter, né, mais conversa sobre... Eu acho que eu posso dizer que eu tô decente. Decente? Decente. Decente. Você acha? Não, nossa, tudo bem. O negócio é você pensar que está decente, não, inicialmente, né? É aquele negócio, né? Eu acho super interessante essa questão da conversa. Não participei de muitos podcasts, esse é o segundo. E assim, você vem num dia, você aprende muito sobre uma coisa. Porque as pessoas que vêm aqui sabem muito. Uhum. Aí a gente vem um dia depois e, tipo, você aprende muito sobre outra coisa. Outra coisa. Então, assim, é muito, muito interessante. Eu acho que... A gente tem aulas de graça aqui, entendeu? Exatamente. Eu acho que, assim... Muito bom. Pro aluno facens poder acompanhar isso aqui sem nenhum custo é excelente. Você viu só? É excelente mesmo. Não é aluno facens? Aluno facens que estou acompanhando bem perto. É, exatamente. Bom, agradecer, Felipe. Muito obrigado por ter participado com a gente, trazendo um pouco de conhecimento para o pessoal e, de novo, seja convidado de novo para participar aqui, porque eu acho que vai ter muito papo ainda pela frente, tá? Muito obrigado. Dê seu tchau final, agradeço se quiser agradecer, também se tiver alguma rede sua ou qualquer coisa que você queira divulgar, esse é o momento, Felipe. Legal. Primeiro, obrigado aí pelo convite, né? Eu achei super legal aqui esse bate-papo. Legal esse espaço, né? Legal esse espaço. Né? Um pouquinho gelado, mas é sempre assim. Não, mas tá ótimo. Achei super legal. Se qualquer coisa, pode convidar, a gente vem de novo falar sobre outras coisas. Tem tantos temas aí, menos de 10 né? anos de preferência. Menos de 10 anos, claro, né? Mas tem tantos assuntos aí, né? Que a gente pode bater papo. Então, agradeço demais. Foi super legal aqui. Convidar também as pessoas a seguirem o Instagram, né, do Finance da Facens. Eu acho que isso que é importante, né? Tem essa ideia de conhecimento relacionado ao mercado financeiro. Quanto a mim, vocês encontram aí, a rede social que eu mais uso é o LinkedIn mesmo, né? Felipe Correia, é só procurar lá. Eu tenho também um trabalho meu aqui como consultor, né? Que inclusive veio dos alunos, muitos da Facens, inclusive, para divulgar um pouco essa parte de inovação, que chama Café com Inovação. Então, criei lá um Instagram, tem um canal no YouTube, quem puder aí, né? Quem quiser, né? Quem gostar dessa parte de inovação, só seguir lá também. Café com Inovação. E muito obrigado aí pelo espaço e fico à disposição aí numa próxima. Ô, valeu, a gente que agradece. É, isso aí. E também, Vinícius, muito obrigado por ter participado. Manda seu tchauzinho, fala o que você quiser divulgar também. Boa, boa. Primeiramente, então, muito obrigado por fazer parte aqui. A gente já veio no outro, estava no Teams ainda, no Zoom, agora já com uma estrutura muito boa, gostei. Meu Instagram, eu falo um pouco sobre mercado financeiro às vezes, Vini dos Reis com dois E's e também @FacensFinance, Facens_Finance. E com certeza eu já fecho aqui para a gente bater um papo sobre NFT, metaverso, blockchain, tecnologias disruptivas. Tem que ter. A Elis já anotou, já, Elis. Tamo junto, viu? É isso, a gente sempre conversa com a diretora assim, direto para a câmera, né? Essa conversa eu quero ter, hein? Nossa senhora, dá para falar com ele. Você vai poder comprar, sei lá, uma moto no metaverso, olha só que legal. Mas como é que eu vou pro trabalho no metaverso? Você trabalha no metaverso? Você trabalha no metaverso. Aí então eu posso sair de home? Do metaverso, lá de casa. Você vai ter moto? No metaverso? Calma. A gente deixa essa dúvida aí. Pra próxima conversa, próximo bate-papo nosso. Primo, muito obrigado por ter participado. Pô, eu que agradeço, JP. E aí, pedir para o pessoal que tá assistindo, por favor, sigam o Facens Finance no Instagram. Siga o Vinícius, siga o Felipe. E não esqueça também de seguir o Insta Facens, porque lá... Esse é o momento jabá, né? É daquele... Esse é o momento de brilhar agora. É o meu momento, não é mesmo? Pessoal, todos os nossos episódios estão disponíveis no nosso blog. Assista o episódio de ontem, porque... que a gente gravou ontem. O cara pede a noção do tempo. O de ontem que eu quero dizer... Outros episódios você deixa assim, transparente, assim, tipo... Foi aquele dia lá. Eu nem gravei ontem, entendeu? Foi aquele dia lá que a gente gravou, tudo bem? Pessoal, muito obrigado pela participação de vocês. Muito obrigado, Vinícius. Muito obrigado, Felipe. Vocês foram sensacionais e muito obrigado, JP. Eu que agradeço aí por ter participado de mais um podcast, primo. Tem alguma coisa que queria divulgar ou só as coisas da Facens? Economizem.
economista. É isso, né? Então, pessoal, muito obrigado pela participação de vocês assistindo. Não esqueça de assistir os outros episódios também aí do Smart Coruja. A gente tem várias coisas que a gente conversou de diversos assuntos diferentes. Tem muito conteúdo. E também, se você tiver alguma sugestão, manda no Insta Facense, se quiser participar aí do podcast, porque a gente já trouxe até alunos da Facense que interagiram com o Insta Facense e vieram aqui conversar com a gente. Então, interajam, conversem, mandem suas dúvidas. E eu acho que é isso, né? Isso. Ah, e siga também o Liga Facense, porque a gente aparece por lá de vez em quando, né? É isso. Sem dúvida. Muito obrigado. Um beijo. Obrigado, gente. Um queijo. Até a próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Esse podcast é uma realização do Centro Universitário Facens. Saiba mais em www.facens.br.